Olá, crianças! Hoje iremos aprender um pouco do alfabeto. Vamos lá, então? Essa é a letra A. A de aranha. A-ra-nha. A de avião. A-vi-ão. A de abacaxi, abacaxi. Vamos lá para a letra B. Essa é a letra B. B de baleia, baleia. B de boneca, boneca. E B de banana, banana. Isso aí, parabéns! Agora vamos para a letra C. Essa é a letra C. C de casa, casa. C de cachorro, cachorro. E C de coelho, coelho. Muito bem! Agora iremos para a letra D. Essa é a letra D. D de dinossauro. Dinossauro. D de dente. Dente. E D de dado. Dado. Muito bem. Agora vamos conhecer a letra E. Essa é a letra E. E de elefante. E-le-pan-te. E de escada. Es-ca-da. E E de esquilo. Esquilo. Muito bem. Agora vamos conhecer a letra F. Essa é a letra F. F de foca, foca. F de formiga, formiga. E F de fusca, fusca. Muito bem! Agora iremos para a letra G. Essa é a letra G. G de gato. Gato. G de garfo. Garfo. E G de galinha. Galinha. Muito bem! Meus parabéns, você está indo muito bem. Agora vamos para a letra H. Essa é a letra H. Vamos lá. H de harpa. Harpa. H de hambúrguer. Hambúrguer. E H de hipopótamo. Hipopótamo. Muito bem. Agora iremos para a letra I. Essa é a letra I. I de igreja. Igreja. I de índio. Índio. I de ilha. Ilha. Muito bem! Agora vamos para a letra J. Essa é a letra J. J de jacaré. Jacaré. J de jaqueta. Jaqueta. E J de joaninha. Joaninha. Muito bem.
Vamos conhecer a letra K? Essa é a letra K. K de ketchup. Ketchup. K de kiwi. Kiwi. E K de kombi. Kombi. Muito bem! Agora vamos para a letra L. Essa é a letra L. L de lápis. Lápis. L de leão. Leão. L de livro. Livro. Meus parabéns! Agora iremos para a letra M. Essa é a letra M. M de maçã. Maçã. M de melancia. Vamos lá. Melancia. Muito bem. E M de macaco. Macaco. Isso aí. Agora vamos para a letra N. Essa é a letra N. Vamos lá. N de navio. Navio. N de nuvem. Nuvem. E N de ninho. Ninho. Agora vamos para a letra O. Essa é a letra O. O de onça. Onça. O de ovo. Ovo. E O de olhos. Olhos. Agora iremos para a letra P. Essa é a letra P. P de pedra. Pedra. P de pipa. Pipa. Vamos repetindo junto comigo. E P de pato. Pato. Muito bem. Agora vamos para a letra Q. Essa é a letra Q. Q de queijo. Vamos lá. Queijo. Q de quatro. Quatro. E Q de quiabo. Quiabo. Muito bem. Agora iremos para a letra R. Essa é a letra R. R de rato. Rato. R de rosa. Rosa. E R de rei. Rei. Muito bem. Agora vamos para a letra S. Essa é a letra S. Vamos lá. S de sopa. Sopa. S de sapo. Sapo. S de sofá. Sofá. Muito bem! A gente já está chegando no final das nossas letrinhas. Vamos para a letra T. Essa é a letra T. T de tatu. Tatu. T de tênis. Tênis. E T de tambor. Tambor. Muito bem, vamos continuar. Vamos para a letra U. Essa é a letra U. U de urso.
Urso. Vamos repetindo. U de uva. Uva. E U de urubu. Urubu. Muito bem. Vamos para a letrinha V. Essa é a letra V. V de vaca. Vaca. V de violão. Violão. E V de vestido. Vestido. Muito bem. Agora vamos para a letra W. W de Wi-Fi. Wi-Fi. W de WhatsApp. WhatsApp. Vamos lá para a letra X. Essa é a letra X. X de quê? X de xícara. Xícara. X de xarope. Xarope. E X de xadrez. Xadrez. Isso aí, a gente já está chegando no final. Vamos para a letra Y. Essa é a letra Y. Y de Yasmin. Essa é a letra Z. Yasmin. Z. Y Zebra. de yoga. Zebra. I-Z O de zíper. Vamos para a Zíper. letra Z. Essa é a letra Z. Z de zebra. Z, bra. E Z de zíper. Zíper. Muito bem! Vocês conseguiram ver todas as letras do alfabeto e falar todas as palavrinhas junto comigo.